JR mandou e o DD que fez pra tu. E o DD que fez pra tu. E o DD que fez pra tu. Pipi, papá, bum, pipi, papá, bum, pipi, papá, bum, desce, sobe, rebola, joga pra mim e pra tu. E elas faz a posição, mão no joelho, vai descendo até o chão. Pipi, papá, bumbum, pipi, papá, bumbum, pipi, papá, bumbum. Escolhe qual vai sentar, a Ornette, a RR, Hayabusa ou RU. Mas não precisa brigar, tem pra ela e tem pra tu. Pipi, papá, bumbum, pipi, papá, bumbum, pipi, papá, bumbum. Agora, agora aqui no baile, juntar todas as meninas, dá uma reboladinha e começar a dançar. Pode ser na zona norte, leste, oeste ou zona sul, zona sul, zona sul. Desce, sobe, rebola, joga pra mim e pra tu. E elas faz a posição, mão no joelho, vai descendo até o chão. Pipi, papá, bumbum, pipi, papá, bumbum, pipi, papá, bumbum. Escolhe qual vai sentar, Ornette ou RR, Hayabusa ou RU. Mas não precisa brigar, tem pra ele, tem pra tu, tem pra tu. Pra tu, pipi, papá, bumbum, pipi, papá, bumbum, pipi, papá, bumbum. Agora aqui no baile, junta todas as meninas, dá uma reboladinha e começa a dançar. Pode ser na zona norte, leste, oeste ou zona sul.